Olá, boa noite. Boa noite. 20 de setembro, 100 cavalos. Mais de 100 municípios suspendem desfile Farroupilha por causa de uma doença que atinge os equinos. Na capital, vai ter desfile tradicional, mas com cuidados sanitários especiais. Temporal de granizo causa prejuízos em várias regiões do estado. A chuva também provocou transtornos no trânsito da capital. Obras na estação da Corsã em Alvorada garantem o abastecimento durante as cheias do rio Gravataí. E na última reportagem da Semana Farroupilha, a música que embala o coração dos gaúchos e transcende gerações. Você vai ver agora os principais fatos do dia na capital e no interior do estado. A crise econômica e o risco de contágio dos cavalos por mormo fez 118 municípios suspenderem os desfiles de 20 de setembro no estado. Em Porto Alegre, o evento foi mantido, mas vai ser menor. No ano passado, 88 entidades e cerca de 2 mil cavalos participaram do desfile Farroupilha. Mas este ano, o evento vai encolher. Segundo os organizadores, vão desfilar aqui pela Avenida Edivaldo Pereira Paiva apenas 55 piquetes. E no número de cavalos, a redução vai ser ainda maior. Não chega a 300. Acreditamos que por questão econômica e por medo de contágio dos seus animais. O primeiro caso de mormo no Rio Grande do Sul foi confirmado este ano, no norte do estado. A doença é transmitida por uma bactéria. Os cavalos contaminados precisam ser sacrificados. Ele não tem cura e nos cavalos, onde se tenta o tratamento, o cavalo se torna um portador crônico assintomático. E isso é um risco enorme, porque o cavalo não tem sintomas, mas ele está transmitindo a bactéria para o ambiente, inclusive para o homem. No ser humano, a doença tem tratamento, mas pode matar. Para participar do desfile do 20 de setembro, é preciso comprovar a sanidade do animal com exames que detectam mormo, influenza e anemia infecciosa. Os testes custam cerca de R$ 200, preço que desanimou muitos criadores. No caso do mormo, a partir de segunda, o exame também vai ser feito por essa clínica de Porto Alegre, que é a primeira credenciada para isso no estado. Agora a gente vai conseguir fazer esse exame aqui dentro do estado, o que vai reduzir o tempo, né, entre o envio do exame e o resultado, e também o custo que vai reduzir. Devido ao risco de mormo, em Cachoeira do Sul, o desfile de quarta-feira não teve cavalo. Na capital, apesar das dificuldades, a tradição continua. O evento acontece na manhã deste domingo, a partir das 8h30. A garra do povo gaúcho e aquele espírito do 20 de setembro, ele está dentro de nós. E no dia 20, com chuva, sem chuva, acreditamos que conseguimos fazer um excelente desfile. E a frente fria que está sobre o estado trouxe chuva de granizo e já provoca muitos estragos em alguns municípios. Em Novo Hamburgo, o temporal de granizo danificou mais de 1000 casas. Os buracos nas telhas são a prova do tamanho do granizo que caiu na noite de ontem em Novo Hamburgo. A casa da doméstica Ina ficou alagada pela chuva que ultrapassou o forro. A mãe dela, de 80 anos, teve que dormir no sofá. A cama estava molhada. As roupas molharam, muitas roupas, roupa de cama, colchão, tudo molharam. Mas fazer o quê, né? A situação é igual em todo o bairro. A toda hora chegam relatos de quem teve as casas destruídas. Caiu pedra, quebrou todas as telhadas, tudo. Foi. Molhou tudo a minha casa. Pela manhã, muita gente foi para cima dos telhados tentar proteger as residências. A Defesa Civil já distribuiu o estoque de 2 mil metros de lonas para 500 famílias. Mas outras 500 ainda esperam pela burocracia da compra do material. Nós estamos articulando uma forma de comprar mais lonas para que a gente, de forma que a gente não precise de licitação. Existem bastante demandas, inclusive, de pessoas ligando para nós, solicitando, né, o atendimento e lonas. Sorte é que a solidariedade chega mais rápido. Uma vizinha se ofereceu para ajudar.
Tem uma lona, a gente vai ceder para esse vizinho ali. Já me serviu em outro momento, que eu também precisei. Hoje foi mais um dia de chuva em Porto Alegre e deve continuar assim durante todo o fim de semana. O alerta também serve para quem vai pegar a estrada. O Metroclima alerta para a possibilidade de chuva forte nos próximos dias. A previsão é de que possa chover mais do que a média histórica do mês de setembro inteiro, que é de 139 milímetros. Por isso, os motoristas devem ficar atentos para os pontos críticos do trânsito, principalmente na zona norte da cidade. Esta tarde, muitas ruas já estavam alagadas, como neste cruzamento da esquina da Voluntários da Pátria com a Ramiro Barcelos. A entrada de Porto Alegre, próximo à Avenida Mauá e ao Túnel da Conceição, é outro ponto em que podem ocorrer alagamentos. Quem vai pegar a estrada também precisa ficar atento. Na tarde desta sexta-feira, Detran, Brigada Militar, EPTC e Polícia Civil realizaram uma blitz conjunta. A ação preventiva faz parte da Operação Viagem Segura do feriado Farroupilha. A operação, que segue até domingo, fiscaliza principalmente as condições dos veículos e a validade das carteiras de habilitação dos motoristas. Alertar o condutor para que antes da viagem verifique as condições mecânicas do seu veículo, de faróis, de pneu, porque é algo que tem provocado acidente nas rodovias. Além do mais, fazendo uma checagem, né, um pente fino em cada veículo, na documentação desses veículos, bem como na documentação do condutor. Fim de semana de muita umidade no centro do estado. Em Santa Cruz do Sul, chove a qualquer hora do dia, máxima de 20 graus. Em Santa Maria, o sol deve se alternar com períodos de céu nublado, mínima de 14 graus. Em Cachoeira do Sul, o céu fica nublado e pode chover, mínima de 15 graus. E assista ainda nesta edição, na reportagem especial sobre o 20 de setembro, a música que embala o amor dos gaúchos pelo Rio Grande. E ainda, na Semana do Trânsito, o desafio de humanizar a convivência entre motoristas e pedestres. A gente volta já. O fim de semana vai ser de instabilidade no sul do estado. Em Bagé, o dia começa com sol, mas devem ocorrer pancadas de chuva à tarde, mínima de 11 graus. Em Pelotas, sol com muitas nuvens e pancadas de chuva a partir da tarde de sábado, máxima de 20 graus. O mesmo ocorre no litoral sul, mínima de 15 graus em Rio Grande. A gente viu ontem, aqui no Segunda Edição, que o Conselho Nacional de Trânsito voltou atrás e resolveu tornar facultativo o uso do extintor de incêndio em carros. É, a decisão do CONTRAN pegou muita gente de surpresa. Desagradou condutores e comerciantes do setor. Agora ele está assim, não precisa mais procurar. Só nessa loja são mais de 200 extintores de incêndio no estoque. O preço baixou. E vai cair mais ainda agora que o equipamento deixou de ser obrigatório em veículos de passeio. Por que eles não proibiram isso aí, então, lá no início do ano, quando não existia extintor no mercado? Esperaram quem é que vai abocanhar esse prejuízo todo que indústria e toda a cadeia de comércio vai ter? Nesta semana, o Conselho Nacional de Trânsito decidiu que o uso do extintor de incêndio ABC nos automóveis deve ser optativo. Por isso, a falta do equipamento não mais será considerada infração nem ocasionará multa. Segundo o CONTRAN, o equipamento não significa maior segurança contra incêndio. Quem comprou o extintor não gostou da mudança na legislação depois do desembolso por um produto que chegou a custar mais de R$ 150,00 nas lojas. Vou ter que usar, já comprei, já paguei, já desembolsei, agora eu vou usar. Vou usar não, né? Vou deixar parar dentro do carro. Acho isso um absurdo. Depois do valor que eu paguei, a correria que eu tive que fazer para comprar, hoje não tem necessidade, sendo que o meu na época até valia, então... Fiquei com um extintor e um prejuízo de um valor que vai me fazer falta no final do ano.
O CONTRAN justifica que a mudança na legislação se deve a basicamente dois motivos. Os carros atuais vêm de fábrica com tecnologia anti-incêndio mais sofisticada e que os motoristas não têm preparo para usar um extintor em uma situação de perigo. A ocorrência de incêndio hoje nos acidentes ou na operação normal do veículo é praticamente insignificante e, portanto, acho que a decisão foi extremamente correta. Respeito e disciplina, tarefas da vida cotidiana que não podem deixar de ser aplicadas no trânsito. Na Semana Nacional do Trânsito, a humanização e uma maior compreensão de motoristas e pedestres virou tema de discussão. Afinal, é preciso melhorar o planejamento da mobilidade urbana diante de ruas cada vez mais abarrotadas de veículos. Em Porto Alegre, são 850 mil veículos entre carros, motos, ônibus e caminhões para uma população de 1 milhão e 400 mil pessoas. Significa menos de 2 habitantes por veículo. Isso sem considerar as bicicletas, que ganham cada dia mais usuários e importância no trânsito. Todos esses elementos precisam conviver e dividir o mesmo espaço. Uma relação conflituosa. Somente em agosto desse ano, Porto Alegre registrou 1.654 acidentes. De janeiro até agora, já são 68 mortes. Os carros não param nas faixas de segurança direito para a gente atravessar. Falta educação? Falta, muita educação. Está muito bom, porque às vezes os carros se atravessam na frente dos ônibus e dá uma tranqueira, um não respeita o outro, são assim. O seminário da EPTC Trânsito como Espaço de Todos, Seja Você a Mudança, discute essa e outras questões para buscar solução para os conflitos urbanos. Cada um fazendo a sua parte da revolução, a sua mudança, entendendo a importância do outro, do ciclista, do pedestre, do cadeirante, do idoso, das crianças e dos carros e também nos ônibus, né? A gente pode conseguir mudar isso. A ideia desse seminário é justamente trazer as pessoas que não para conversar sobre isso. A gente tem um vício histórico no Brasil de achar que o transporte individual de carro é a única solução possível, é a melhor solução e é com ela que a gente trabalha como ideal. Só que isso já se mostrou um modelo insuficiente no mundo todo. O seminário marca a abertura da Semana Nacional do Trânsito, que vai até a próxima sexta-feira. A programação completa está na página da EPTC na internet. E seguimos falando de trânsito. A primeira carteira de motorista é um desafio. E nem sempre basta estar bem preparado para esse momento. O nervosismo muitas vezes atrapalha os motoristas de primeira viagem. Uma ansiedade natural, mas que pode e deve ser controlada. A primeira CNH marca o início de uma nova etapa na vida. E para chegar nela, é preciso passar pelos CFCs, os Centros de Formação de Condutores. Eles realizam provas teóricas e práticas. E é nessa hora que os alunos precisam controlar o nervosismo e a ansiedade. O ideal seria descansar bem, né, um dia antes da prova, não ficar pensando na prova, ir lá, não falar assuntos sobre a prova, dedicar o máximo ali no que o professor ensinou durante as 20 horas de aula, que no final vai dar certo. As expressões dos alunos momentos antes da prova demonstram concentração. No fim, o desejo de todos é a aprovação. Faz tranquilo, não tem erro. E vendo o pessoal indo, o pessoal fazendo, foi batendo nervosismo, né? Mas a hora que eu sentei no carro, foi mais que relax, assim. Eu sabia dirigir, o meu instrutor falou que sabe dirigir, só é com calma. É só fazer o que foi posto em prática nas aulas práticas e na hora manter a calma, manter a paciência que tudo corre bem. E foram concluídas as obras emergenciais da Corsan contra alagamentos na estação de captação de Alvorada. Os reparos foram feitos após o local ter sido inundado com a cheia do rio Gravataí em julho. A volta da chuva constante já assusta a população de Alvorada. Em julho, o arroio Feijó transbordou, inundando diversas casas no bairro Americana. De acordo com a prefeitura, o arroio passou por obras de desassoreamento e retirada de resíduos. Ainda assim, os moradores estão preocupados. A outra vez minha casa entrou água, de madrugada, agora a gente está preocupado, mas tipo, por causa que eles abriram o valão ali mais um pouco, mas igual a gente fica preocupado, não sabe se vai alagar ou não, se vai acordar, pode estar na água de novo. Está todo mundo já preocupado, porque está subindo, como tu viu ali, né? Está subindo e dizem que vai chover mais, né? Tá de olho. Tem que ficar de olho.
Há 2 meses, a população ficou sem água por vários dias, pois a estação da Corsã também alagou. Pelas fotos, é possível ver que o local ficou submerso. O rio Gravataí invadiu o prédio, incluindo a área das máquinas. As 3 bombas que enviam 1.500 litros de água por segundo para a estação de tratamento ficaram embaixo d'água. Hoje, o rio está 2 metros e 65 centímetros acima do nível. Na época, chegou a marcar 4 metros e 79. Com as fortes chuvas de julho, a estação da Corsã, aqui em Alvorada, inundou. Por isso, foram necessárias obras para que a situação não se repita. É o que eu vou conversar agora com o Rogério. Rogério, foram necessárias, então, mudanças aqui. O que aconteceu? Nós criamos estruturas aqui para contenção das águas do rio Gravataí. A gente fechou as janelas, né? A gente colocou comportas nas portas, fechamos fissuras que tinham nas paredes do recalque, levantamos a rede elétrica de alimentação dos motores. Todos esses serviços já estão concluídos, já, a estação já está totalmente estanque, né? Podendo uma nova cheia não vai nos afetar. Além dessa, estão previstas mais obras de longo prazo nessa estação da Corsã. O objetivo é elevar toda a estrutura do local. Outra construção aguardada é o dique no Arroio Feijó. O projeto já tem aprovação e verba federal num total de 228 milhões de reais. As obras estão na fase dos estudos ambientais. Uma frente fria mantém o tempo instável na região leste do estado. Em Porto Alegre, o sábado vai ser de tempo parcialmente nublado, com chuva a qualquer hora, mínima de 16 graus. O mesmo pode ocorrer em Novo Hamburgo, onde a máxima chega aos 20 graus. No litoral norte, o sábado vai ser chuvoso. No domingo, o sol pode aparecer, mínima de 17 graus em Tramandaí. E assista depois do intervalo. A música que embala o amor dos gaúchos pelo Rio Grande é o assunto da última reportagem da série sobre o 20 de setembro. Já, já! O tempo permanece instável no oeste do estado neste fim de semana. Na fronteira, fica parcialmente nublado e chove a qualquer hora do dia. Em Uruguaiana, mínima de 14 graus. Em São Borja, sol com muita nebulosidade. Chove no decorrer do dia, máxima de 27 graus. O mesmo ocorre em Alegrete, onde as temperaturas não ultrapassam os 23 graus. Uma parte importante da história de Guaíba foi resgatada com a recuperação do portão do Balneário Alegria. O pórtico de mais de 70 anos foi restaurado com apoio de empresas da região. 50 técnicos e artistas trabalharam na restauração do pórtico, utilizando padrões internacionais. O padrão estético remete à década de 40, quando o portão do Balneário Alegria foi construído. Ele é uma obra muito bem projetada arquitetonicamente e nós encontramos, debaixo de várias camadas de tinta e de reboco, nós encontramos um revestimento. E aí começamos a procurar em todo esse pórtico. E esse revestimento é um pó com limalhas de vidro, que foi aplicado em 1942. Então ele não era pintado e nós descobrimos. E aí o setor químico da nossa empresa entrou em ação e descobriu que produto era esse, mandou fabricar igual e em igual tom. Hoje, o pórtico, quando tem sol, ele brilha porque tem limalhas de vidro nesse pó. Erguido na propriedade do herói Farroupilha Gomes Jardim, o pórtico foi inaugurado em 1942 e sofreu desgaste ao longo dos anos, principalmente por causa da localização, próxima ao Guaíba. Para a comunidade é muito importante, né, tu ter de volta, né, um monumento qualificado, restaurado. A gente fica muito satisfeito, né, com essa contrapartida. As luminárias da época foram recriadas por um artesão. A restauração levou cerca de 3 meses para ficar pronta e contou com o apoio de mais de 20 empresas. Esse movimento ele significa um tempo em que essa parte da cidade era um balneário que aqui existia. Então tem toda uma história atrás disso, e a empresa poder participar da recuperação desse movimento, restabelecendo as suas condições originais, é uma repactuação do nosso compromisso
que temos com a cidade, com as comunidades que aqui existem, principalmente que estão em torno da nossa empresa. E é praticamente o portão da cidade de Guaíba. O tempo fica fechado no norte do estado neste fim de semana. Na Serra, chove durante o sábado, mínima de 17 graus em Caxias do Sul. No Planalto, tempo parcialmente nublado, com chuva a qualquer hora. As temperaturas começam a subir, máxima de 27 graus. Fim de semana de chuva com possibilidade de abertura de sol em Ijuí. No sábado, máxima de 25 graus. É praticamente impossível contar a história do Rio Grande do Sul sem falar da nossa música. Ao longo dos anos, o ritmo tradicionalista se reinventou. Tocado de diferentes formas, ele conquista novos fãs e mantém viva a cultura do Rio Grande. É o que você confere agora no último episódio da série sobre o 20 de setembro. 20 de setembro, o precursor da liberdade. Uma, duas gaitas. Os dedos habilidosos e essa graça aí ao tocar é dos irmãos Thomas, de 7 anos, e Eduardo, de 14. Esses são os irmãos Machado. E foi antes mesmo de se entenderem por gente que começou a relação amiga com a música gaudéria. Thomas, como é que tudo começou então? Começou que uma vez de noite assim, apareceu uma gaita que o Papai Noel trouxe pra mim na cama. Daí eu comecei a fazer um barulho de noite, né? Daí no outro dia o Dudu pegou a gaitinha e começou a tocar o Parabéns. E pra nós é muito bom isso. Eu gosto muito da música e acho que o presente do Papai Noel foi uma ideia muito boa. E com esse gosto todo vem concentração, até uma certa introspecção, que logo se abre num sorriso e se acomoda na companhia da gaita. A música nativista ou tradicionalista exalta as coisas simples da vida do gaúcho, como o campo, o cavalo e os costumes. A origem está na música espanhola ou flamenca e um dos principais instrumentos característicos é a gaita. Mas assim como tudo, a música nativista também precisou se reinventar para continuar cantando as tradições. Foi para se reinventar que entrou o violão nessa história. E assim surgiu o projeto Rock de Galpão da banda Estado das Coisas. Aquela música gaudéria, cantada e tocada no ritmo dos anos 50. Vai dizer que não conhece essa aí. De grosso, eu não tiro a razão. Eu reconheço a minha grossura, mas sem tratar a qualquer cidadão. O resgate da cultura, né, daquela época. Dos festivais, da força dos festivais da música nativista, do resgate das belas composições defendidas por grandes intérpretes do nosso cenário. Né? Então, a gente tem como objetivo levar essa cultura relida, né, para o Brasil todo, da música brasileira feita no sul do país. Né? No dedilhar das cordas e nesse passar leve de mão na gaita é que nasce a melodia intimista, poética, que usa metáforas e relembra grandes nomes da nossa música e canções reconhecidas em festivais. Orgulho de recantar tradições, seja na batida mais atual ou em vozes que a recém estão trilhando esse caminho. Se a Pete Araju disse, essa terra tem dono, por isso que tem tanta letra bonita falando, né, do amor pela terra, do amor por esse canto de terra aqui do sul do Brasil. E nesse 20 de setembro, que recado tu deixa para quem gosta de uma música gaudéria de verdade? Eu vou deixar o recado que quem escuta a música gaúcha não pare de escutar, que é o melhor, que é a melhor música que existe no Rio Grande do Sul. E assim vou crescer, mas o orgulho de ser um guri de bombacha. Sou do gaúchismo que para o mundismo jamais se agachar. E assim vou crescer, mas o orgulho de ser um guri
de bombacha. E antes de encerrar, uma lembrança. O Desfile Farroupilha de Porto Alegre vai ser transmitido ao vivo pela TVE, em parceria com a TV Tradição de Novo Hamburgo, a partir das 9 da manhã de domingo, depois do Galpão Nativo. E nós voltamos na segunda-feira, às 7:30 da noite, com novas informações. Uma boa noite para você e até lá. Boa noite e ótimo fim de semana. Representa que eu tenho cultura. Tenho pouca idade, porém, na verdade, parece bem mais. É que estou atento aos ensinamentos que vêm dos meus pais. Pois eu tenho a graça de ser de uma raça que tem tradição. Que desde a infância conhece a importância de amar o seu chão.